Jesus. Quem crê que a gente vai resgatar muita mão pra Jesus, fica de pé. Fica de pé, fica de pé. Naninho, e aí, Naninho? E aí, Rafael? Vai dançar hoje, hein? É assim, ó. Se no mundo eu cantava e dançava, foi assim que tu me conheceu. Agora a mesma coisa eu vou fazer pra Deus. O mistério é profundo, acho bom ficar ligado. Quando vê o crente mandando, no passinho do abençoado. No passinho, no passinho, no passinho do abençoado. No passinho, vai Daniel. No passinho do abençoado. Dá dois pulinhos, balança os braços. Dá dois pulinhos, balança os braços. Quero ver geral mandando o passinho do abençoado. Dá dois pulinhos, balança os braços. Dá dois pulinhos, balança os braços. Quero ver geral mandando no passinho do abençoado. No passinho, no passinho, no passinho do abençoado. No passinho, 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 passinho do abençoado. No passinho, no passinho, no passinho do abençoado. No passinho, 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 passinho. No passinho do abençoado, no passinho, vai Léo, Léo, no passinho do abençoado, no passinho, no passinho, vai Renan, no passinho, vai, até o Paraíba dança, o cara de televisão, vai, vai, no passinho, no passinho, no passinho do abençoado, no passinho, no passinho, no passinho do abençoado, no passinho, que isso, hein, tá mandando demais, hein, agora foi Paulinho. Não vai, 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 no passinho, no passinho, no passinho do abençoado. No passinho, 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 passinho do abençoado. No passinho, no passinho. E agora ele, que era cracudo, mas Deus transformou. É, hoje é guarda municipal, é o nosso coreógrafo, ordens urbanas. O Wilson vai no passinho, no passinho, no passinho do abençoado. No passinho, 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 passinho do abençoado. No passinho, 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 passinho do abençoado. No passinho, no passinho. Antes da surpresa, vem cá, Daniel, vem cá, Daniel. Não, vem cá, Daniel. Bonde do Tigrão, antigamente tu dançava, né? O bonde do Tigrão tu dançava. Agora é pra Jesus que tu vai dançar, vai. No passinho, no passinho, no passinho do abençoado. No passinho, no passinho, no passinho. Agindo Deus, quem impedirá? O Senhor é meu pastor. Porque agindo Deus, quem impedirá? O Senhor é meu pastor. E nada, e aí Flávia? É de verdade, não é de mentira. O tonzão dos havaianos. Então vai, é de verdade, não é de mentira. O tonzão dos havaianos, Deus, deformou tua vida. Adriele, Bruna, todo mundo dançando atrás aí, Pamela, né? Etilene, sorriso, vai. Bom, e agora, aquele mistério, aquele mistério. No passinho, no passinho, no passinho da abençoado. No passinho, no passinho, no passinho da abençoada. No passinho, no passinho, no passinho, no passinho da abençoado. No passinho, no passinho, no passinho da abençoado. No passinho, no passinho, no passinho da abençoada. No passinho, no passinho, no passinho da abençoado. No passinho, no passinho, no passinho. Quer dizer, um vagabundo, é um filho da bruta. Não gostou? Você não gostou? Você não gostou? Não gostou? Muda de canal! Muda de canal! Assiste novela ou desenho animado! Aqui nós não tampamos o sol com a peneira, não!